Depois que Dona Zelita acabou com a festa de Cleitinho Fubá, cortando a luz do quarteirão, ele resolve se vingar. Cleitinho recruta os mais perigosos caramelos do norte. Ele chama Mocotó do Gueto, Billy Trombadinha, Snoop Dogg, que era dono da boca de ração adulterada, e Rafael do Desmanche. Cleitinho faz uma reunião e eles planejam invadir a casa de Dona Zelita e quebrar tudo. Mas Benedita Fuxiqueira escuta o plano e fala para Dona Zelita. Na mesma hora, Dona Zelita recruta Tonha da Fofoca e Arlete Cochicho. Juntas, elas eram as fofoqueiras superpoderosas, unidas contra Cleitinho Fubá e sua turma. Chega o grande dia e a invasão à casa de Dona Zelita começa. Eles chegam sem fazer barulho e já quebram a fechadura da porta. O que eles não contavam é que as fofoqueiras superpoderosas tinham ligado para Zé Fuinha, o xerife da região. O xerife prende todo mundo em flagrante e leva direto para a carrocinha. Negão da 300 vê a reportagem na TV e fica impressionado. Será que Negão da 300 vai ser a salvação dos caramelos?